joy of the first. Olá, meu povo, olha aí, gente, voltamos de novo, pessoal, pra cachoeira, meu povo. Olha só, gente, olha o barulhinho. Olha o barulhinho, vou gravar ali o pessoal passando nas pedras pra vocês verem. Vocês estão bem, né, meu povo? Eu estou bem, graças a Deus, espero que vocês também estejam bem, tá bom? Vou gravar aqui o pessoal passando na pedra pra vocês verem, gente. Espera lá. Olha, gente, vamos passar a metade do dia por aqui hoje. Eita, como tá diferente. Por conta de muita água, gente, muita cheia, ó. Cobriu todas as pedras que a gente passava. Eu pisei dentro mesmo da água. O que é que tem? Olha como tá bonito, pessoal. Descobriu as pedras todinha, amor. Olha. Ah, meu Deus, como tá ruim passar por das pedras. É. Cuidado! Oxi. Rapaz, eu me acabo de rir com esses povos. Eu me acabo de rir com esses povos. Tá vendo? Se o lírio tivesse vindo, ia ser ruim pra bichinha vir. Por isso que eu não trago o lírio, gente. Porque pra passar aqui, ó, ela não consegue, não. Ô, Ed, tu tá assim e eu? Ô, Mi, como é que tu vai passar? Dentro da água. Bora, Wesley. Olha pra aí, gente. Já conseguimos passar aqui, ó. É muita água, pessoal. Olha só. Nem parece aquele lugar que a gente vinha, pessoal. Olha que coisa linda, gente. Nem parece aquele lugar. Olha só. Que maravilha, gente. O gordinho tá indo ali, ó. Cuidado, gordinho. Ele passou melhor do que todo mundo ali nas pedrinhas. É porque ele é fortinho, mas ele tem muitas forças nas pernas. Olha só, gente, ó. Muita água. Desce daqui, vem daqui e vem daqui, ó. E vai lá pra barragem. Olha só. Vou gravando. Se eu cair, eu vou deixar pra vocês verem. Mas vai dar tudo certo. Opa! Ai! Meu Deus! Olha só, gente, aqui de cima. Vejam só, comparem o vídeo, aqueles vídeos anteriores que eu coloquei pra vocês verem. A água tá forte. Hoje eu acho que não vai dar pra nem tomar banho, porque tá muito forte, ó. Olha. Tá vendo? A água tá de bolo aqui, ó. Olha só. O pessoal já tá ali se preparando para pescar. Os anzol. Passa não, amor, aí. Ui. Olha. Hoje eu acho que... Ó pra aqui, gente. Ô, Rai. Pra bicha que tava naquele dia, hein? Menino, olha só. Claro, né? É uma sorte. Isso aqui é o Poço Verde, meu povo. Olha, gente, onde tem uma galinha, olha. A galinha lá em cima da pedra. É um pato, olha lá o patinho, ó. Olha pra aí.
sentar aqui nessa pedra. Mas por enquanto. Aí eu tentar me encontrar ali. Olha o que está fazendo.
Muito lindo, né, gente? Pessoal, coloquei música porque tem um sonzinho ligado ali, viu? Mas tá aí as imagens para vocês verem que dia maravilhoso nosso, gente. Aproveitamos muito, estamos aproveitando, né? Olha lá o pessoal tomando banho. Já pescaram, mas está muito forte a correnteza e hoje não tá para peixe não. O mar hoje não tá para peixe não, viu? Olha o gordinho lá sentado. Olha aí. Ihu! Iê! Prontinho, meu povo. Já tomamos banho bastante. Foi, Jasmânia? Já tomamos muito banho. Foi. Ficamos engasgadas com a farofa e tudo. Foi aquela coisa, aquela alegria, aquela risada. Mas faz parte, né? Olha. Rai tá indo ali mais Antônio. Estamos com os cabelos molhados. Já vesti um casaco aqui pra ver. Ai, meu Deus do céu. Ver se passa frio. E agora nós tá indo olhar a cachoeira de cima. Vou mostrar pra vocês. Pronto, pessoal. Já chegamos já aqui na outra parte da cachoeira. Olha. Bem parecido, né, com o lugar que a gente tava. Sempre eu mostro pra vocês aqui esse lugar. Perfeito. Muito bonito, gente. Deixa eu virar pra frente pra vocês.
Pois é, pessoal, vamos ficando por aqui, né? Mais um videozinho aqui pro nosso canal. Se inscreve se não for inscrito. Deixa aquele joinha maroto aí que vocês sabem como é, gente. E olha aí, ó. Viemos de Toyota, gente. Na cidade de vocês tem, pessoal, esse veículo, ó. Toyota Bandeirante. Olha aí. Deixa eu mostrar a vocês. Olha aí, pessoal. Aqui pra lama, ó. Tem que ser um desse que é 4x4. Toyota Bandeirante. O pessoal estão aqui já, ó. Sentado. Josvânia tá ali. O gordinho tá ali, o gordinho. Ei, gordinho, fazendo uma livezão, olha. Antônio tá aqui. Tchau, Antônio. Tchau, Douglas. Tchau, Rai. Vamos nos despedindo aqui de vocês, gente, com essa imagem lindíssima. Com esse barulho da cachoeira. Vou finalizar o vídeo aqui, ó, com essa imagem maravilhosa para vocês. Até o próximo vídeo, meu povo. Que Deus abençoe vocês grandemente. Tchau, tchau, gente. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.